Bom, olá pessoal, a todos. Espero que esteja toda a gente bem. Eu também estou bem. Não tenho ido com aquela frequência que devia ir, também tem estado frio, etc, etc. Epá, pronto, não tenho ido muitas vezes à pesca. E quando vou, pronto, quando vou, há sempre a possibilidade de realmente pescar uns cachitos. E foi o que aconteceu. Eu até fui, já não ia há uns dias, fui sábado, domingo e segunda. E pronto, lá pesquei uns peixes, até alguns não ficaram, outros, porque a pesca que eu optei por usar no mar assim foi o gigue. E o gigue, nem sempre eles ficam bem agarrados e pronto. Aqui tenho aqui um. Mas aqui confunda-me um bocado se foi um ataque ou se foi o triplo, porque eu aqui, nós o que é que devemos fazer aqui no giro? O giro nós não devemos ter o triplo, pelo menos aqui pescando nos paredões, pontões, neste tipo de pesca em que é o movimento tipo serra bastante acentuado, na areia é diferente, já pode ter o triplo. E o que é que eu aqui fiz? Aqui vou tirar aqui o triplo, porque o triplo aqui, quando é um movimento muito acentuado, muito grande, o triplo pode passar para a frente, engatar na linha e depois o gigue fica atravessado. E até parece que trazemos ali um peixe, não é? E toda a gente sabe como é que essas coisas acontecem. Portanto, nós aqui não, aqui pescar de gigue, paredões, pontões, cais, essas coisas, em que há uma boa massa d'água, em que nós podemos fazer um movimento de serra, aquele tipo de serra bastante grande, é pá, triplo não. Na areia tudo bem, porque a gente praticamente puxa mais para a frente, embora faça os movimentos, mas não há aquele perigo do gigue, do triplo passar e para a frente e apanhar ali. Portanto, aqui estou a fazer um bocado mais rápido. Engatei aqui um. Tive aqui um ataque. Eu acho que é uma baila. Primeiro foi uma baila. Ou não? Não é uma baila, é um robalo mesmo. Este robalo eu comecei, vi que era pequeno, não era grande. Comecei a puxá-lo com muita força, com muita velocidade, e ele às tantas entrou ali na espuma, tipo um surfista. Olha, ele aí vem, olha, ali na espuma, veja, mas sempre com a mesma velocidade. Chegou à pedra, descansou, bateu na pedra, descansou lá, não vinha bem cansado, chapéu. Olha, olha que estúpido. Um pescador que pesca há 40 e tal anos, fazer uma coisa destas. Devia ter afrouxado ali na pedra e tal, e tentá-lo levantar devagar. Olha, fazer uma coisa daquelas. Isto é para. A gente, isto acontece aos melhores, a gente faz sempre as neiras. A gente não. Ninguém é perfeito. Eu aqui tive um ataque e penso que trago aqui. Agora. Já não sei se agora que trago a baila. Sei que o primeiro que consegui tirar foi uma baila. É, agora trago aqui uma baila. Olha, ela deu-se passar ali o peixe. Mas quer dizer, vocês até se forem um bocadinho atrás, vocês veem. Mas depois, não sei como é que estava aqui a câmara, que eu não consigo mostrar a baila. Não consigo. O que é que se passou com a câmara? Que eu não consigo mostrar a baila. Pronto, aguardei a baila, porque a baila é só 20 centímetros. E guardei a baila e agora continuei a pescar, já um bocado cansado, não é? Porque isto cansa, não é? E pronto, eu optei pela pesca de gigue, já tinha feito antes de fazer a pesca de gigue, já tinha feito aqui uma prospeção junto ao paredão, não senti nada, portanto o peixe andava mais fora, e um gigue, este gigue era de 60 gramas,
pronto, sempre atira mais longe, não é? Sempre vai mais longe. E o jig, pronto, é sempre bom, desperta sempre o interesse do peixe, se andar mais longe. Eu vejo que eu, a partir de uma certa altura, até começo logo a recolher, porque sei que aqui perto podemos apanhar aqui perto também, é uma coisa. Mas o peixe, mesmo eu vi, isto no domingo andava aqui muito peixe, não era muito grande, era aquele peixe de medida. A gente, de vez em quando, eles subiam ao topo da água a atacar, a comer, e pronto, andava aqui muito peixe, mas eles não pegavam muito no giro. Não pegava muito no giro. Eles, quando andam engodados, eles agora nesta altura andam muito, aqui nesta, andam muito engodados no caranguejo. Portanto, isto aqui acho que há pessoas, aqui pescadores, que têm levado aí as sacolas deles, todos por cima de quilo, de 1,5, 2 quilos, tudo à boia com caranguejo. Eu estou com giginho. Mesmo assim, pescar um peixito ou dois já não é mau. Eles andam aí atrás de caranguejos. Um caranguejo mesmo morto, tive um colega que me disse ontem que teve um indivíduo que lhe deu dois caranguejos mortos. Um desfez-se. Depois o outro ele atirou para lá, também estava morto, atirou para lá. Ah, estava ao fundo, aquela tipo chumbadinha, engatou um peixe de 1,5 kg. É assim, eu mais estava morto. Caranguejo, mas eles sabem que estão engatados nesta altura, estão muito engatados no caranguejo. Caranguejo. Aqui estão um bocadinho mais rápido, não estou a deixar ir à amostra ao fundo. É, para modificar um bocadinho as velocidades também. Aqui parei um bocadinho para ali mais ao fundo. Aqui à beira, fazer aqui um bocadinho de primeira, às vezes nunca se sabe se pode aparecer assim um que. Isto um giro de 60 gramas, a gente lança à vontade 100 metros, 160 e tal metros, lança-se fora. Já estou eu a fazer aqui um movimento rápido. Agora parei. Agora vou fazer outra vez um movimento tipo serra mais acentuado. De vez em quando temos que alterar um bocadinho os movimentos para chamar a atenção, não é? Pois. Engatei um peixe. Ai não, não ficou. Ficou, não ficou, já nem sei. Não ficou. Mas foi um ataque. Foi um ataque que tive ali. E é isto. Vocês viram este lançamento. Pá, quer dizer, lançamentos muito longos. Veio buscar o peixe fora. A maré estava a subir, já estava cá há 2 horas a subir. Ou mais. Mais um bocadinho ao fundo.
uma pesca como outra qualquer. Eles andando lá e andando a comer qualquer coisa que se roubar, qualquer coisa que se mexe. Vocês sabem que ele atira-se logo. Apesar, como disse ainda há bocado, eles andam engodados no caranguejo. É que não é hipótese. Caranguejo, eles vai mortos, vai vivos, vai tudo. Eles acompanham tudo. Mas eu agora não tenho esses riscos. Agora estou a deixar ir um bocadinho, fugir um bocadinho mais fundo. E é assim, pessoal, nós as canas no claro ou em casa é que não pesca. Opa, pronto, eu não tenho ido à pesca, não tenho colocado vidros, não tenho pescado peixe, nem nada. É como tudo, não é? Agora que vim em 2 dias já pesquei peixe. Não é? Isto não é hipótese. Depois é assim, quer dizer, nós temos que fazer uma opção. Vocês veem este lançamento, isto foi, tem mais respeito de 120 metros. Isto depois é assim, quer dizer, nós temos que fazer uma opção. Vamos para aqui, ou vamos para lá, ou... Ainda tem um rival. Este aqui, acho que temos que ter um rival. Mas agora já foi com mais cuidado, já ocupado, feito burro, foi sempre a andar, claro. Ele bateu na pedra, pumba, lá não vinha bem caçado, descaçou, não há hipótese. Mas é bonito, a gente a sentir ali o peixe. Ali a tremer. Mas é que este aqui está a demorar a chegar, porque este aqui eu engatei mesmo praticamente onde caiu a zagaia. Bem, eu espero bem também que agora aqui consiga mostrar o roal. Eu acho que consigo mostrar o roal. Eu aqui ando aqui à procura da balha, porque eu não trouxe saco e pulei aqui num buraquito qualquer à sombra. Só que às tantas já não sabia onde é que eu tinha posto. Acabei por pôr aí o robalo no sítio e depois é que procurei por ela. Para aqui à procura, à procura, à procura. Já não sei onde é que pus a balha. Mas pronto, fiz uma opção de deixar ali o robalo ali noutro sítio. Ah, cá está ele. Vocês veem, ele vinha ali apanhado pelas guelras. Este tem dois. Este tem dois anzóis. Era rafado, mas tinha medido. E assim, agora eu tenho aqui agora outra captura, mas não foi hoje. Não foi hoje. Não foi hoje, isto é. Não foi no domingo, no dia que eu apanhei a balha e o robalo. Foi na segunda-feira, foi ontem, portanto. Já é um robalo de quilo, se não tivesse, é capaz de até ter mais que 1 quilo. Também foi com gigue, mas só com anzol, só tinha um anzol.
mas foi um vinho diferente deste aqui. É um vinho verde. Isto aqui ainda foi no domingo, porque eu nem sei porque é que não cortei esta parte do livro, mas pronto, agora também não vou estar. Porque eu aqui acho eu que não tenho assim mais nada relevante. Pois, pronto. Aqui está. Isto aqui foi. Isto já foi com. No domingo foi com. A filmagem eu tinha a GoPro a 10 e aqui esta filmagem está, é com a 7. Foi ontem, já no fim do dia, já tinha estado com a 10, já tinha esgotado a bateria da 10, tenho que comprar outra bateria e depois já tinha posto a GoPro 7, está, portanto é uma imagem diferente. A 10 realmente é uma imagem espetacular, não é? Este já foi ontem, havia assim já umas nuvenzinhas e tal, havia assim já assim, estava mais uma atmosfera diferente. E foi com um gigo diferente, foi com um gigo, um verde, que até é um gigo que está talvez mais destinado para a areia, porque ele também trazia o triplo. E trazia só um anzol na cabeça. Vocês veem, estes lançamentos são sempre grandes. Sempre bastante longos. Aqui este cara a linha. Aqui a fazer um movimento um bocadinho diferente. É aqui que eu vou apanhá-lo. Quem sabe se às vezes este movimento não o chamou atenção para ele viver o que era e depois, claro, ficou. Depois comecei novamente com os movimentos longos, tipo serra. Aqui está ele. É um bichinho já. Eu vi logo que ele era um bicho já um bocadinho mais forte. Ele estava na ponta, tive que ir tirá-lo um bocadinho de lado porque. Já não podia às vezes ali na ponta perdê-lo. Tive que aguentar um bocadinho ali na frente, ir ali um bocadinho de lado e lá o consegui tirar. E isto, claro, para a minha idade andar aqui a mexer muito e com o peixe na cara, o gajo fica tolo e depois nem vi às vezes onde ponho os pés e claro. E aproveitar a onda para o trazer um bocadinho mais para a frente. E ele está ali a ranzinho, está ali a ranzinho ali. Não queria ver. Não queria ver. Sempre veio. Depois ficou-me ali atrás de uma pedra. Tive que ter um bocadinho de calma. Depois levantá-lo com um bocadinho de. Levantei e pusei-o ali na pedra, ali está ele. Depois que vi que ele estava bem apanhado, bem caçado. Senão ia lá buscá-lo. Mas ele vinha bem caçado. Ali pelas guelas, lá foi. Cheirar e ficou pelas guelas. E pronto, malta, é assim. É um peixinho de quilo, agora vou-vos mostrar o peixe e o gigo. Que eu não, às vezes costumo esquecer dessas coisas, eu não escondo nada, como vocês sabem. É assim, malta. Um abraço a todos, até à próxima. E vejam lá o bicho.
Aqui está ele. É um bichinho de pão quilho. E foi com o gig, só com um anzol. É assim. Eu gosto, estou a gostar muito deste tipo de pesca.